Ah, pessoas lindas do meu canal. Estão vendo essa mãozinha linda aí? É meu artesão. Fazendo as suas artes. O Nicolas. Fala oi, Nicolas. Oi. Bom, pessoal, hoje eu vim aqui para gravar o quê? Festa junina. Junho, animação, fogueira, quadrilha. Tô fazendo... Hoje eu vou gravar um vídeo. Eu vou dançar, mamãe. Você vai dançar, né, filho? Hoje eu vou fazer um vídeo para o projeto da Fran, do canal Coisas da Fran. E vai ser sobre festa junina. E eu vou fazer essa fogueirinha linda. Tá vendo? E os moldes vão estar na minha página, com certeza. Vou deixar os moldes aqui. E vocês correm, olhem o canal delas também, que tem cada coisa linda que vocês vão amar. O link vai estar aí na descrição do vídeo. Então, o que eu fiz? Eu vou precisar de 5 foguinhos desse, que eu já pintei, que vocês sabem, com giz pastel. Contornei. Também eu vou precisar de 6 madeirinhas, que eu utilizei o marrom, giz pastel marrom. Aqui a mãozinha eu vou precisar 2 vezes só. E eu fiz o detalhe do rostinho para estar riscando com mais facilidade. Quem tem dificuldade de pintar igual eu, olhinhos, aí vai estar aí os olhinhos, ó, que eu pintei com a canetinha piloto azul. Piloto? Isso, e essa caneta preta, com a ponta mais grossa. E aqui, depois que eu montar a fogueirinha, eu vou pôr um ponto de luz, tá bom? Bora lá! Bom, deixa eu colocar os olhinhos aqui do lado. Eu deixei pra fazer uma das madeirinhas com você, que a coisa, gente, é muito fácil. É só enrolar. Tu vai... Dando pra ver? Tu vai coisar o vídeo rápido? Vou, meu amor, por quê? Você quer que a gente assiste filme? Não. O que você quer? Nada. Ah, então bora lá. A gente faz aqui o foguinho. Você tá fazendo o que, Nicolas? Meu filho, gente, é artesão também. Né, Nicolas? Agora, eu já vou fazer a carinha. Por quê? Porque a gente tem que colar o... Ó, o que que eu fiz? Eu risquei, não sei se dá pra ver aí. Dá pra ver? Eu risquei pra eu colar só em cima. Agora eu vou fazer o avô. Aqui, ó. Eu vou colar aqui em cima. Quem gostar de pintar e ter mais facilidade, é só pintar também que vai ficar lindo. Vou fazer uma família toda, mãe. Aí, filho. E aqui a boquinha. Oh, como tá ficando beautiful. Oh, que fofes. Vixe, deixa cair demais. Ai, parece que um pouquinho de EVA, senão vai exceder a cola. Aí a gente cola também a boquinha. E o narizinho é só cortar um redondinho e vamos colar o nariz. Vamos que vamos, que aqui tá frio demais. E aí, pessoal? Como é que tá? Aí, que o frio aqui, apesar que eu amo o frio, tá lascando o frio. Tá frio demais. Aí, o que que a gente vai fazer agora? Sobrancelha, é claro, não pode faltar. Pior que, gente, eu consegui estragar a minha ponta de negócio. Ô, Nicolas, peça desse, é mais fina. Obrigada. Vamos fazer a sobrancelhazinha da fogueira. Oh, meu Deus, mas tá ficando linda demais. Toma, põe a tampa, senão vai secar, Nicolas. Não, filho, né? Não é essa. Cadê a tampa? Me deixa daí. E agora nós vamos colar. Né? Meu dedo tá todo sujo já. Não.
Gente, eu vou pegar um giz rosa pra fazer a bochechinha. Cadê? Porque tá sem vida. Não está saudável o meu foguinho. Agora eu vou fazer a bochechinha. Eu não tô vendo nada. Tem muita luz aqui. Nicolas, cuidado com a ponta das minhas canetas. Você. Ó, Eu vou fazer isso. vai. Segura pra mamãe. Deixa eu sumir, não. Agora a gente vai começar a colagem de um foguinho no outro. Gente, eu acho que eu fiz o bico dessa cola muito grande. Tá saindo muita cola. Eu vou fazer essa. Agora a gente vai colar. Ó. Calma. Calma. Bem rente. Calma, calma. Calma. Deixa eu ver a boca dele. Ó. É um foguinho bem simples, mas dá pra enfeitar a mesa. Vai ficar maravilhoso. Maravilhoso. A sua festa aí, seja em casa, seja na escola, nas igrejas, festa junina, festa caipira. Vai ficar linda. A gente vai colar outra. É uma máscara? Não, mamãe, é um foguinho de enfeitar. Se vocês depois Essa quiserem boca ficou muito grande. passar entre as juntazinhas dos foguinhos o giz também, pode passar. Agora sim. Deixei pra colar junto com vocês, Cadê mas eu podia ter adiantado uma parte. Cadê a cola, mãe? É que eu queria mostrar o rostinho também. Não precisa da cola. Esse foguinho é muito lindo. Desde o dia quando ganhou a festa junina, eu já tinha pensado nele. Mas pense no ser humano enrolado. Aí deixei pra gravar de última hora, né? Como sempre. Ó. Gente, essa cola tá demorando a colar. É instantânea. Cola mais? Mas tá todo sujo. Vai lavar, é a cola, as coisas que você tá mexendo. Agora a gente vai pra outra. Não é fácil. Opa. Deixa eu abrir mais. E aí, como é que tá o São João da sua cidade? Vocês estão animados? Nicolas tá todo animado, né, Nicolas? Fala pro pessoal o que você vai dançar lá na escola. Ele vai dançar a música da Xuxa, Frevo. Não sei qual a música, ele não quer me contar, gente. Ele disse que é segredo. Ai, deixa eu ver se dá pra pausar o vídeo. Acho que eu vou dar uma pausa. Vou colar, que vocês viram mais ou menos como é que é, né? Eu vou dar a pausa, senão vai ficar muito comprido o vídeo. E já volto. Povo lindo. Trens lindos. Voltei. Ficou assim, ó. Maravilhoso, tá vendo? Colar todas as partes. Ó, que coisa fofa. E os seus, Nicolas? Mostra aí. Agora a gente vai... Fala pra sua mão, vai. Os dedos tá tudo pregado de cola. A gente vai arrumar os foguinhos. Eu passei o Vic. Nós vai tomar um banho. Tinha que ser debaixo da água, ele vai amolecer. Agora a gente vai colocar os foguinhos. Madeira. Isso. Acho que eu coloquei muito. Dá pra passar quase Deixa nesse eu fazer uma criança. Colou o virar. Rolando Rolando agora um no outro.
que eu faço meus fantasias. Isso é coisa rápida. Nós somos fodásticas. Ui, nossa, soltou. Calma, mãe. Calma. Calma, que eu vou fazer alguma coisa. Hein, gente? São João. Como é que tá aí o São João? Acende fogueira. Nessa época eu sinto uma falta de Minas e Bahia, pelo menos na minha cidade. Tinha um São João animado aqui em São Paulo. Oh, Jesus. Só se for... Eu vi que tem festa lá pra Guarulhos. Mas é longe. Mãe, sabe pra mim? Pera aí, Ni. Deixa eu terminar aqui. Você deve ter passado cola. Você deve ter estragado minha Eu caneta. não passei cola. Ai, É só enxugar. pronto. A gente vai colar essa. Gente, é coisa rápida e fácil. Vou pegar isso. Ó, colamos aqui. Aí vai ficar assim. E o segredo é Ó, a criancinha muito tá aqui. difícil agora, sabe? Fica aí pra vocês não perderem o segredo. O segredo é colocar a cola aqui em cima. Tô brincando, gente. O segredo é pra vocês ficarem mesmo e colar aqui, ó. Meu Deus, tô apaixonada! Calma, mamãe, não sai. Tá lindo demais, fogueirinha de São João. O meu menino mais novo, quer dizer, meu mais velho, quando eu era mais novo, ele falava assim, eu falava com ele São João, ele falava, não, mamãe, é seu João. Ai, eu sou muito sem graça. Ai, Deus. Ó, aí põe, se vocês quiserem, por detalhezinho, ó. Ai, pensei que eu tava estragando as coisas. Aqui na fogueirinha. Não vou fazendo em todas aqui, senão o vídeo vai ficar longo. Mas só um ponto de luz. Quiser também fazer ponto de luz aqui. Vocês estão vendo? Cadê? E vai fazendo. Gente, dá pra fazer uma fogueirinhazinha, menina? Dá. Dá pra pôr chapéuzinho enfeitar? Dá. Vai da sua imaginação. Tá bom? Tudo bom? Tudo bem? Dá pra fazer lembrancinha, colocar alguma coisa aqui? Dá pra pôr um telefone vermelho aqui, imitando fogo? Dá, isso aí vai tudo da sua criatividade. Vê se não ficou fofis. Vê se não ficou uma coisa mais linda, amor de Deus. E ó, mês que vem. Acho que é mês que vem, não. Próximo mês. Eu não tenho certeza ainda se é só um vídeo por mês. Vai ter pessoas novatas no projeto. Gente, espero que vocês tenham gostado. Compartilhe. Não sai. Você quer pôr sua arte aqui também? Meninas, não saiam aí. Meu filho tá querendo mostrar a arte dele. Meninas e meninas, fez uma família, gente, de fantasma. Vocês não sabem a lindeza que ele fez. Anda, Nicolas, que eu vou despedir do pessoal, que eu tenho que editar vídeo, senão a Fran me mata. Se eu não postar isso ainda hoje. Eu acho que eu sou a pessoa mais enrolada lá do grupo, gente. Mas eu posto. Vocês estão vendo que eu posto. Oh, meu Deus, ficou linda. E ó, lembrando, os moldes estão na minha página. Mostra aí, Nicolas. Explica seu desenho pro pessoal. Seu artesanato, quer dizer. É o jogo do PEC. É o jogo do PEC. Você não vai aparecer sua carinha aí, não? Aqui embaixo, ó. Aqui, ó. Fala, oi, gente. Oi. Viu, gente? A família dele do PEC, ele é vê se esse menino é um artesão. É um artista. É um fantasma. É uns fantasmas. O quê? Um fantasma o quê? É um fantasma do PEC. É o fantasma do PEC, gente. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam da família dele, do Pac-Man. É Pac-Man, Nicolas? Que eu vou ler pra ele, tá bom? E ó, compartilhe, deixa o like. E vocês, gente, meus dedos estão horríveis, estão horríveis. Deixa o like de vocês e vou postar também no Instagram. Espero que vocês comentem, eu mostrar pro meu menino, né, o Nicolas, né, Nicolas? Tem 6 anos, olha, gente, essa arte que ele fez, tá bom? Um beijão e ó, até o próximo vídeo.